Conceição, graças a Deus você tá aqui. E o que você tá fazendo aqui? Eu tô te procurando. Tá, mas por que você tá incomodando essas pessoas? Eu tava tentando te achar e confundi elas com você, foi isso. E por que você tá me procurando? Vem comigo até em casa, é muito importante. Você tá pálido, parece que vi um fantasma. Pior que isso. Então fale. Vem comigo até em casa, que no caminho eu te explico. Não, eu não terminei a minha novena ainda. Depois você termina. Como? Eu não posso sair daqui sem terminar a minha novena. Você é a única pessoa que pode me salvar, tem que ser agora. Mas o que aconteceu? Eu não posso falar aqui. Claro que pode falar. Deus sabe de todas as coisas. A profecia. Profecia? Que profecia? Do que você tá falando? Do sonho que eu te contei, lembra? Profecia, sonho? Não tô lembrada, não. Lembra, sim. Eu falei pra você que tinha sonhado com um rosário e tava faltando a 13ª conta. Pois, olha. Quer falar baixo que as pessoas estão orando? A profecia, olha. Então onde você tirou isso? Eu não inventei, não. Tá faltando a 13ª conta desse rosário. Tá faltando a 13ª conta do rosário, mas isso não quer dizer que seja uma profecia. Essa conta pode ter caído em qualquer lugar lá em casa. Não! Você não tá entendendo! Tá faltando a 13ª conta do rosário e aconteceu igualzinho no sonho! Você quer parar com essa loucura? Isso não existe. Existe sim! Eu li na Bíblia. Então me diga onde está escrito, que daí eu acredito. E vou morrer, Conceição. Vou morrer e você fica aí duvidando de mim. Fala baixo! Eu não estou duvidando de você, mas em nome de Deus, esquece isso, por favor. Como esquecer? No sonho foi assim. Eu dei falta da conta no rosário, e aí eu ficava olhando sem entender. E umas vozes diziam que aquilo era um aviso, que minha hora tinha chegado. E hoje está acontecendo igualzinho no sonho. Jonas, foi só um sonho, nada disso vai acontecer. Fica aqui e reza com a gente. Você fala isso porque não é com você. Porque se fosse com você, você ia estar implorando assim que nem eu. Olha aqui. Você está na casa de Deus e nada de mal vai te acontecer. Tenha fé, fica aqui e reza com a gente. Eu não tenho tempo, Conceição. Jonas, essa profecia não existe, você criou isso. Você é a única pessoa que pode me salvar, Conceição. A única! Eu só vou sair daqui quando eu terminar a minha novena. Eu vou sozinho. Mas por favor, Conceição, não demora. Espera só um pouquinho, fica aqui. Eu já estou terminando a oração, daí eu vou com você, eu não me demoro. Eu não tenho tempo. O quanto antes eu recuperar essa conta, melhor. Tanto você olha pra porta, não tem nada lá. Tem sim. Eles estão me esperando do lado de fora. Quando eu sair, eles vão me perseguir que nem no sonho. Eles quem? Quem vai te perseguir? Que adianta eu falar? Você não vai acreditar mesmo? Tá tudo acontecendo igualzinho no sonho. A igreja, você de véu preto, a falta da 13ª conta. Se você não acredita, eu acredito. Não é questão de acreditar, Jonas. Você está querendo transformar um sonho em profecia. Isso não tem lógica. Olha, eu vou terminar a minha novena. Fica aqui, me espera, que eu não demoro. Tá, termina a sua novena. Ah! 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 Ah!